Grintubi, beleza? Quem fala? Eu gostaria de ser meus vídeos de Buddycraft. E bom, galera, como vocês viram no título, irei estar construindo uma fogueira. Galera, estou muito bravo. Eu lembro que eu tava lá minerando, né? Aí eu ia minerar, comecei a gravar. E a merda não gravou esse aplicativo. Eu tinha achado 6 diamantes e 4 esmeralda. E não gravou. Cara, foi muito difícil pra achar a casa. Mas fiquei andando o dia inteiro. Galera, eu vou ensinar como fazer uma fogueira. Não vou ensinar. Eu vi em um vídeo um gringo, ele fazendo. E ficou muito legal. É só com tocha e barco. Vai colocando os barcos. E fica muito louco. Aqui. Aqui. Galera, eu fiz isso aqui no criativo, eu lotei de barco. Aí ficou tudo completadinho assim, em volta. E fica muito louco, galera. Vocês fazem aí pra você ver como que fica da hora. Da hora. Da hora. Pegar os barquitos. Galera, tinha que gravar pra fazer essa fogueira. E o aplicativo também não gravou, não sei porquê. Agora eu acho que ele tá gravando. Se não tiver, estou muito bravo. E está muito calor. Calor. Aqui. Aqui. Yeah. Galera, vocês lotar aqui, você não pode lotar muito, senão vai começar a travar. Mas coloca pelo menos o tanto pra ficar onde é esses remos aqui, assim, tudo certinho, fica mó da hora. E galera, esse vídeo não vai ser, né, muito comprido, porque essa foi tipo um tutorialzinho pra ensinar a construir essa fogueira. E fica muito louco, ó. Eu sei encostar perto, empurra. Eu tinha colocar um monte de bar, galera. Lotaram assim, lotou assim, ó. Aí aqui em cima também lotou. De noite fica muito da hora. Não sei se eu levo eu destruo isso aqui e faz lá embaixo. Mas depois eu vejo. Aí eu ia colocar uns banquinhos aqui assim, ó. Vai ficar louco. Mas isso aí aqui, depois eu vejo. Galera, eu vou ficando com o vídeo por aqui. Esse vídeo não foi muito comprido, mas eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa o like, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e é nóis. Então,